E aí, galerinha do YouTube? Boa tarde, bom? Ô, galerinha, eu vou falar pra vocês aqui como engraxar rolamento do Mercedes aí, ó, do garfo, certo? Aí, ó, o câimbo do Mercedes, certo? Aí, o que acontece? Você quer engraxar o rolamento. Esse rolamento aqui, galerinha, ele vai ficar aqui dentro da caixa seca. Seu caminhão aí, Mercedes, tem a tampinha aqui, ó. Tira a tampinha. Aí vai ter esse buraco em cima aqui, ó. Aí você enche de graxa. Aí ela vai esquentar, ela vai penetrar em volta dessa peça aqui em volta. E tem outro rasgo aí que vai lubrificar, certo? Só tirar essa janela aqui. E você estampa com alguma coisa aqui dentro, galerinha. Isso daí, galerinha. Entra aí que tem bastante vídeo Chevrolet com motor Mercedes.